Vá, pinga, pinga. Aproveita que a boa vida vai acabar. Antes que não durmo por tua causa. E tu sempre a pingar, a pingar. Mas amanhã vou mudar tudo nesta casa de banho. E no teu lugar vou pôr uma torneira linda, dourada. E tu sabes para onde é que vais, hein? Hã? Vais para a casa da minha sogra. Sim, a Dona Hortência vai adorar. Faça o novo crédito individual BES e tenha tudo no mesmo minuto. Aos balcões do Banco Espírito Santo.